A criação de normas com ampla participação da sociedade é um compromisso e uma tradição da ANEEL. Por esse motivo, a agência conta com meios para que consumidores e demais interessados possam apresentar suas contribuições em temas relacionados aos serviços de energia elétrica. Afinal, eletricidade é essencial para todos. Veja como funciona a estrutura que a ANEEL criou para ouvir você. Ao iniciar análise sobre um tema, ou para aprofundar estudos já iniciados, a ANEEL realiza a tomada de subsídios. Nesse momento, a agência recebe contribuições por escrito e pode realizar reuniões técnicas presenciais ou via internet. Quando a ANEEL apresenta uma proposta de nova norma, é realizada uma consulta pública, que recebe contribuições exclusivamente por escrito. Já na audiência pública, a ANEEL, diante de assunto relevante, convida a sociedade a apresentar suas contribuições em sessão pública, presencial ou via internet. Acesse o site para mais informações sobre como participar das decisões da ANEEL. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Senhoras e senhores, bom dia. Declaro aberta a reunião virtual da audiência pública número 002 de 2022. A Agência Nacional de Energia Elétrica tem a satisfação de recebê-los para participarem desta reunião virtual, que tem como objetivo obter subsídios para o aprimoramento da proposta referente à consolidação dos atos normativos relativos à pertinência temática, autorização para comercializadores de energia. Esta audiência pública está sendo realizada virtualmente e ao vivo pelo canal da ANEEL no YouTube, considerando a segurança de todos e em virtude da pandemia do COVID-19. Convido a todos para ouvirmos o hino nacional brasileiro. Salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lar para o
A mesa diretora desta reunião virtual é composta pelos seguintes membros. Por mim, Daiane Vasconcelos, assessora da diretoria da ANEEL e presidente desta audiência. Júlio César Rezende Ferraz, superintendente de regulação econômica e estudos de mercado. E Fernando Miranda, analista administrativo da Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública e secretário desta audiência. Estamos com a presença do corpo técnico da ANEEL nesta manhã, evidenciando nosso compromisso com as justas expectativas da sociedade para o evento de hoje. Lembro que os servidores da ANEEL, que auxiliam na realização desta audiência pública, possuem grande capacitação técnica e comprometimento com a transparência e o interesse público, sobretudo com o aprimoramento dos dispositivos regulamentares desta agência. Mesmo o comprometimento de cada uma das senhoras e dos senhores, que estão hoje dedicando parte importante do seu dia a esse relevante exercício de cidadania. Assim, registro a importância para a ANEEL da realização desta audiência pública, pois a ampla consulta à sociedade é um importante instrumento de apoio ao processo decisório da agência, que precede a expedição de suas principais decisões. Esta reunião virtual obedecerá aos seguintes procedimentos. Vídeo institucional sobre como participar das audiências públicas, apresentação da Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado e manifestação dos expositores inscritos, limitada a 5 minutos cada. O encerramento desta reunião está previsto para as 11 horas. Dando início a esta audiência, passaremos um vídeo institucional explicativo de como participar das audiências públicas virtuais da ANEEL. Sempre que a ANEEL tem que tomar alguma decisão importante sobre o setor elétrico brasileiro, ela consulta os cidadãos e agentes do setor. A audiência pública é um dos principais meios para a ANEEL ouvir a sociedade. Para facilitar e ampliar a participação da sociedade nas decisões da agência, as audiências públicas podem ser acompanhadas pela internet. Qualquer cidadão pode participar e contribuir com opiniões e sugestões. Você pode participar ao vivo ou também enviando um vídeo, áudio ou mensagem de texto pelo WhatsApp ou por e-mail. Para participar ao vivo na audiência pública, você deve se inscrever antecipadamente pelo WhatsApp ou e-mail. Após a inscrição, você receberá o link de entrada na audiência, com o horário marcado para sua exposição. Se você enviar um vídeo, não se esqueça de seguir as seguintes regras. Cada participante poderá enviar apenas um vídeo, com duração máxima de 5 minutos. No início do vídeo, informe o seu nome e outros dados que julgar necessários. O formato do vídeo deve ser padrão H264. A resolução deve ser de 720 pixels em um widescreen. Se estiver gravando no celular, use o aparelho na posição horizontal. Além disso, grave o vídeo em local com fundo branco ou claro. Mas atenção, vídeos com mais de 5 minutos ou que não sejam referentes ao tema poderão ser cancelados pela presidência da audiência. As falhas de áudio ou vídeo durante a reprodução do arquivo são de inteira responsabilidade dos produtores. A opinião dos cidadãos é importante para a ANEEL e para o setor elétrico brasileiro. Participe! ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Para a apresentação técnica, passamos a palavra para o servidor da Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado da ANEEL, Beni da Cruz Moura.
Bom dia, eu me chamo Beni Moura e vou apresentar a consolidação dos atos de autorização para comercializadores de energia, tema da audiência pública número 2/2022. O decreto 10.139 de 2019 e suas alterações subsequentes dispôs sobre a revisão e a consolidação dos atos normativos inferiores a decreto. A portaria 6.405/2020 dispôs sobre as competências e detalhou os procedimentos para os trabalhos de revisão e consolidação dos atos no âmbito da ANEEL. A portaria ANEEL também 6.606/2020 aprovou a agenda regulatória para o biênio 2021-2022, estabelecendo as atividades de consolidação referentes à pertinência da temática autorização para comercializadores de energia, é o item 73 da agenda, com dispensa de consulta pública e AIR, na medida que trata de uma consolidação de ato normativo sem qualquer alteração de mérito. A consolidação dos atos referentes à temática em tela foi realizada, analisada por meio da nota técnica 33/2022, de 8 de março, está disponível no sítio da ANEEL, pelo menu de acesso à informação, participação social, audiência pública 2/2022. Bem, foram analisadas três resoluções normativas para esse trabalho. A resolução 570/2013 estabelece os requisitos e procedimentos atinentes à comercialização varejista no SIM. A resolução 654/2015, que alterou a resolução 570/2013. E, por fim, a resolução 678/2015, que estabelece os requisitos e procedimentos atinentes à obtenção e à manutenção de autorização para comercializar energia no sistema interligado nacional. A resolução de consolidação, ela revoga as três resoluções analisadas, citadas anteriormente, e consolida os atos normativos com a estrutura disposta a seguir. O título 1 trata todos os temas que estavam anteriormente contidos na resolução 678/2015, então foi dividido em dois capítulos, o capítulo 1, atividade de comercialização, e o capítulo 2, ato autorizativo, e o título 2 trata dos temas que estavam anteriormente na resolução 570/2013, então foram divididos em cinco capítulos, o capítulo 1 dos representantes, 2 dos representados, 3 da comercialização varejista, 4 da extinção da comercialização varejista e os 5 das disposições finais da comercialização varejista. Por fim, no título 3 foram colocadas as informações referentes às disposições finais e transitórias relacionadas ao novo ato consolidado. Por fim, cumpre destacar que a consulta pública 51/2021 propõe aprimorar a resolução normativa 678/2015 em vistas a aumentar a segurança do mercado. Dessa forma, após a conclusão da consulta pública em tela, o ato consolidado também deverá ser alterado. Obrigado. Agradeço a apresentação do Beni. Infelizmente, não havendo expositores inscritos, passamos para o encerramento. Reitero que as apresentações e os documentos apresentados nesta audiência pública serão analisadas pela agência antes da tomada de decisão a ser efetivamente aplicada. Mais informações estão disponíveis no site www.aneel.gov.br, na área Participação Social. Agradecemos a participação de todos e declaro encerrada esta reunião virtual. Tenhamos todos um bom dia.